Aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer com mais um vídeo de hack, galera! E hoje, no vídeo de hoje, no especial de hoje, no vídeo particular de hoje, o que será? Pode? O que será? Pode mesmo. Alguém sabe? Será alguém? Pode? Não sei, será que alguém sabe? Mas pode. Vai. Isolados! Isolados! Ai, caraca! E minha mulher fala assim, parece que tá com dor de barriga, filho de uma mãe. Ó, o Rafa tá pedindo pra gente ficar em cima do Bron. Eu tô em cima aqui, ó. Ai, acertou em mim. Ixi, acertou em mim. Pera aí. Eu estou morrendo de fome, então eu já vou pra aí. Lá. Bela hora pro telefone. Pera aí. Ai. Tá acertando? Tá acertando. Tá acertando, galera. E hoje vamos domesticar o Bronto aqui, cara. Porque é o seguinte, o Rafa tá embrasado, o Peter também tá louco pra pegar ele aqui. A galera tá em peso aqui, cara. Que delícia. Cara. Tá em peso. E hoje é domesticação do Bronto. Pessoal, mexe. Vamos mexer, então. Ai, caramba, não acertou. Cadê você? Ai, acertou eu, cara. Nossa, tem frutinha. Frutinha branca. Tem frutinha branca? Por que frutinha branca? Pra mim fazer o piteiro levantar aqui, senão ele cai aqui. Senão ele desmaia. Oxi. Que te acertaram? Hum? Por que que ele tá desmaiando? Não, é porque tipo assim... Ai, caramba, acertou eu. Filha da mãe. Pera aí. Ai, o Rafa tá me acertando, cara, com a frutinha. Vai desmaiar. Vai desmaiar. Como assim? Imagina o piteiro cair os dois, o Bronto mata os dois. Tem frutinha branca aí no seu inventário? Não, deixa eu ver. Não. Acho que nem os bichos tem lá. Vamos lá, cara. Aí tá fugindo, é porque ele vai cair. É, ele bugou já. Caiu, não. Vai lá, mano. Vai, já tá caindo. Derruba. Já. Vai, já tá caindo. Derruba. Já. Já tá caindo já. Ai, acertou no piteiro, cara. Olha, tá acertando no piteiro, cara. Fala pro Rafa dar uma segurada que eu vou pegar a frutinha branca pra dar pro piteiro. Cara, meu chat não quer abrir. Cara, pera aí, velho. Tá bugado aqui. Hã? Olha lá, ó. O Peter morreu? Como que o Peter morreu? Ele tá fugindo, ele vai cair. Deixa eu ver aqui. Mais uma flecha que me acertar já era, cara. É, não é pra acertar aqui, ó. Ah, acertou no piteiro de novo. Deixa eu ir aqui. Senão vai desmaiar. Sobe na montanha aí, que... Aí, solta ele aí, ó. Beleza. Beleza, galera. Caiu. Show de bola. Caiu, boa. Ixi, o piteiro vai cair aqui também. Isolado. Deixa eu ver aqui. Deitou. Deixa eu pegar um pouquinho de frutinha aqui, galera, porque é o seguinte, o que que acontece aqui? Como o piteiro tava tomando dano ali... E o que que esse bicho come? É frutinha. Ele come metralha. É, você é louco, velho. Você é louco, mano. Olha lá. Olha lá, agora tá caindo aqui, ó. Deitou, galera, deitou. Boa. Caraca, velho, essa aí foi tensa, hein? A galera do mal, os domadores de Bronto, velho. Domadores de Bronto. Eu vou pegar um daqueles que eu vou lá pegar, frutinha. Eu vou lá pegar a frutinha. É, pega... Só que a frutinha tem que ser a roxa, tá ligado? Ah, tá. Ah lá, o Rafa falou que vai deixar ele com fome, então não é pra pôr a frutinha dentro, beleza? Sim. Deixa eu mandar mensagem pra ele. O Rafa manja. É, o Rafa é o domador. Não, ele manja, cara. Domador. Ele... É o domador oficial. É, então, aí não coloca frutinha nele, não. Então, vamos só... Traz... Pega bastante frutinha roxa. É... Bora farmar menjo. Vamos lá. Cadê? Deixa... Piteiro me trancou aqui, eu não consigo sair. Aí, saí. Cadê o... Cadê a menjo, Bear? Ah, tá aqui atrás. É, você vai... Deixa eu ver a base nossa, tá? Tá aqui do lado, cara. Aí atrás onde eu estou. Tem outro. Tem, bem, ficou... tem outro bichinho aí. Tem outro aí, desses tem? Lá. Tem? Tem, desses aqui tem lá. Deixa eu farmar então, galera. Então vamos farmar. É o que a gente domou, o ser humaninho. Ah, o ser humaninho?
Olha o ser humaninho aqui, tá vivo ainda. Achei que tava morto. É o único que sobreviveu. Eu achei que tava morto, cara. Ser humaninho, tá que tá embrasadão aqui, hein. Nossa, cara, peguei um monte de fruta aqui. Nenhuma. Acredita? Por que bugou aqui, cara? Não tá aparecendo. Tem que... Ah, tu pega... Mesmo que tu não esteja perto das arvorezinhas, tu pega fruta. É, tem. Vamos pegar bastante frutinha aqui, galera. Porque é o seguinte, agora é questão de paciência. Tem que ficar meio atento lá pra nenhum bicho ir lá atacar o pronto, né? Mas acho que não tem nenhum bicho perigoso aqui perto. Eu acho, É a frutinha roxa, né? Isso, tem 48 aqui. A frutinha roxa, ela é a melhor, cara. Tipo assim, é como se fosse a prime das frutinhas. Isso daí, galera, eu vou estar explicando no vídeo de iniciantes. O Peter quer... O Peter, você tá de brincadeira. O Peter quer tomar outro... Outro bronto aqui. Só pra você ter noção. Né? Tá embrasadão, sim, Peter. Dois brontos... Esses brontos é pra quê? Ele farma muito, mas muita palha, madeira. Ele é, basicamente é um bicho do farm violento, tá ligado? É o farm parrudo. Só que assim... Tudo que ele pegar, ele pega bastante. Sim, sim. Assim, só que é assim, né? No oficial, ele faz um estrago. Agora, em server upado, ele derruba o server, pra você ter noção. Caraca! Por quê? Porque quando você dá uma rabada nele, ele dá lag no server. Eita! Dá lag no server. Ó, galera, eu vou jogar aqui algumas coisas fora, só pra gente ter só o necessário. Nossa. Caraca, velho. Até abelha eu peguei aqui. Essas abelhas... tem que ensinar como que faz aquela churrasqueira lá, obviamente. Não, então, a churrasqueira, depois a gente vai fazer um churrasco aí, um baile aí com a galera, né? Todo embrasado, todo mundo junto. vamos ver o que tu dá pra fazer, deixa eu ver aqui. Cabbage seed. Eu não quero saber de cabbage seed, não, filho. Peguei até madeira, que eu não preciso de madeira agora neste momento, galera. O intuito de hoje é... A domesticação, cara. Deixa eu colocar aqui a... Oi? Recebi uma ligação. Olha lá. Ih, galera, olha lá. Mulher do Mega ali, ligando já falando assim. Pode ligar o videogame. Fala pro Metralha parar de palhaçada. Ela falou que já tá descendo quase. Ah, então beleza. Não tem problema, não. Um abraço, como é que ela chama? A Grazi. A Grazi, um abraço pra Grazi aí, a esposa do Mega, que está esperando o Mega, então, Megalodonzinho. Caso eu tenha que sair daqui a pouquinho, antes de terminar o vídeo. Tá ligado, né? Senão apanha, né, mano? É. Senão apanha, né? Basicamente. Não, mas o Mega é gente boa, cara. O problema é você tá ligado, né? Mas, galera, a gente tá farmando aqui. Só um pouquinho, Metralha. Vamos dar um jeito aqui. Deixa eu ver. A galera tá em peso lá de farm ali, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver com o Rafa. Deixa eu colocar aqui Menjo. Deixa eu ver que tem. Ela desceu em casa. Acho que deve ter umas 300. Oi? Ainda bem. Ela desceu aqui perto de casa, então não vou apanhar. Ah, então não vai apanhar, ela vai deixar ele terminar o vídeo, porque ela é legal. Pode terminar o vídeo, gravar mais uns 3. Mais uns 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é assim, galera. Não é pra botar comida ainda, né? Não, ainda não. Ih, tem um Raptor. Tem Raptor? Tem um Raptor aqui. Não, mas tem que tentar matar ele. Se não, tá vindo pra cima de mim. Não, então faz o seguinte, tira ele fora do que level que é? Nossa, não... Tá lagando. Que level que ele é? Pega ele, Bronto. Não deixa ele pegar. Ah, eu tô indo aí. Boa, Bronto. Matou? O Zé da Mandioca matou ele. Nossa, tá sus, cara. Cadê o Caraca, Rafa? Eu achei que ele ia nos matar. Começou a lagar. Olha lá, já viu a base de farm? O Rafa tá falando qual que é a base de farm? É que eu mostrei, ele me mostrou, eu te falei que tinha lá, vai ter metal. Por isso que ele fez a roupa de metal. Ah, tá. Eu vou falar aqui que não. Podemos mostrar depois então, em vídeo, gente, né? Depois a gente pode mostrar em vídeo. Podemos mostrar pra galera aí, né? Deixa eu ver aqui. Ó o Metralha. Oi? Ó o Metralha, vamos fazer uma briga de chifre aqui. Uma briga de chifrudo aqui. Olha, briga de chifrudo aqui, cara. Só. Morre. Só aqui, ó. Tá ligado, né, mano? Olha, ele quer ir lá. Deixa eu ver aqui como é que tá a situação. Próximo? Podemos deixar pro próximo vídeo. Coloca aí próximo vídeo. Próximo vídeo, base de farm, que daí a gente já mostra. Acho que ele nem sabe. Fala que nós estamos gravando aqui também.
Meu coisa não quer abrir. O quê? Seu chat? É. Tá bugado. Deixa eu ver aqui. Dá uma rabada aqui no metralha. Sai, fora, então. Cuidado batendo no Bronto aí que mata, hein? Bate no Bronto, mata o Bronto. Deixa eu falar aí aqui, sim. Vamos depois. Deixa eu ver aqui. Tá, beleza. O que foi? O que foi? Que isso? Primeiro no outro vídeo eu vou pegar. Peguei seu Peter. Não, eu falei que vamos depois. Vamos depois. Vamos ver a fome aí. Dele como é que tá aqui, ó. Ixi, a fome tá caindo bem devagar, hein? Deixa... Esse daí é aquela frutinha branca. É, mas não sei, tem que ver com o. Ah, é, não tem narco. Mas deixa eu ver aqui, deixa eu passar isso aqui pra. Deixa eu ver o inventário do Zé da mandioca aqui. Ah, tem bastante narcoberry. É, mas só que daí tem que ver. Apesar que nós não tá muito afim. No caso, galera, a eficácia é complicado. Só que. Não sei como é que a gente faz aqui. A gente nem botou comida ainda. Não, mas não é pra pôr ainda. Ah, ele tá botando narcótico. Eu ainda noobzão com narcoberry aqui. Não, mas narcoberry ajuda também já. Tô colocando as partes dela aqui, ó. Ele escreveu lá? Ah, beleza. Não, foi um gringo que escreveu. Yo, Atil, Suiz, Moi. Ela já colocou até a cela do Bronto aqui, ó. Já tem até cela. Tão muito embrasado, cara. Que isso? Deixa eu colocar aqui a frutinha aqui no Zé do... Tirar uma fotinha aqui. Deixa eu colocar aqui no Zé do Pioio. Zé das... Vou mudar o nome pra Zé das Moi. Deixa eu colocar aqui, ó. Tirar a fotinha aqui, ó. Dar uma resinha. Cadê? Onde é que eu mudo o nome aqui? Aí eu vou ficar de pé aqui, ó. Vem aqui do lado aqui, Mega. Ó, o motoqueiro, filha da mãe! Passou aqui na hora que eu tava gravando, cara. Que isso, velho. Pera aí. Galera! Olha só, rapaz. Opa. Oi. Deixa eu pegar uma frutinha aqui. Dá pra pegar alguma coisa? Acho que é assim que se escreve moita, se não for. Deixa eu pegar aqui alguma coisa aqui. Vamos comer frutinha aqui, cara. Vamos comer frutinha. Já pegamos muita narco aqui. Que é isso, cara? Vai, mano. Depois vamos lá. Agora vamos comer muita frutinha. É, eu gosto de comer frutinha. Você não viu comendo? Hã? Como é que eu vou ficar? Assim é melhor? Pera aí, deixa eu ver. Fica do ladinho igual eu tô aqui, que eu vou tirar. Ah, galera, aqui eu até uso aqui, ó. O momento da thumbnail, o momento da selfie. Fazer a thumbnail, deixa eu ver. Eita! E a câmera aqui, calma aí. Que isso, cara? Olha o Mega. Vou estacionar cara. Meu Mega. O Mega não sabe nem estacionar, cara. É aquele baguinho, né? Só que não tá aí. Aparecendo você não, fica de pé aí, cara. Como não tá aparecendo? Tá aparecendo só a cabecinha sua, Deus o livre. Cabecinha não viaria não. Aí, deixa... É que é uma ser humaninha. Nossa, cara, tá difícil aqui. Então vamos lá, galera. Vamos tirar uma selfie aqui. A selfie do tio Metal. Então, deixa eu tirar aqui e já era. Pronto, não quer mais selfie. Nossa, meu personagem parece uma anã. É. Mas cadê a galerinha, cara? Os ser humaninhos violentos aí, o Peter e o Rafa. Eita, deixa eu desbugar a câmera. Você está com muito peso. Como assim? Cara, olha a fome desse bicho aí, cara. Vai demorar demais. Eu vou dar um corte no vídeo, Mega. Eu também vou cortar o vídeo. Eu vou dar um corte porque a gente quer ver esse bicho levantando. Esse aqui vai dar gosto de ver levantando, será? Então, quanto tempo será que vai levar? Ah, deixa eu ver aqui, galera. Ó, pra quem não sabe, eu não sei se no PS4 tem o calculator, né? Que é o sistema de calcular o tempo de thumb. Ah, já tem uma cama aqui pra nós. Pra que serve o fósforo? Que eu peguei numa... Ah, eu vou fazer a cela dele. Já fiz. Olha lá o Peter, cara. Já, o Peter já tá fazendo um monte de cela. Vou fazer a cela dele. Deixa já tô aqui. Com a cela, já tô com a armadura, já tô já com... Já tá com tudo, cara. Meu Deus do céu, cara. Não dá nem nega, velho. Eu tô botando um monte de coisa fora aqui. Ah, não pode, né, Mega? Jogar coisa fora, coisa de comer. Olha lá, Mega desperdiçando comida, galera. Aí. Vocês é que eu tô muito pesado. Cara, emagreci. Eu não tô conseguindo abrir o calculator aqui, cara, no PC. Mas vamos lá, galera, eu vou abrir aqui um level 10, cara. Vamos lá, ó lá, calculadora do Ark, né, vamos lá. Que é o seguinte, você vai lá e coloca a calculadora do Ark, qualquer coisa que vocês acharem bacana, a respeito de calculadora de Thumbing, qualquer coisa. E um level 10, um level 10, cara, vamos lá. Vamos no level 10 aqui. 20 horas. Um brontossauro, cara. Um brontossauro. Ah, não. É brontossauro, tio. Cadê o bronto? Aí.
Brontossauro, level 10, tá? Vamos lá. Level 10, cara. Meu susto agora. Level 10 vai demorar só 3 horas só. É. Eita! 3 horas e 500 Ninja Berries só. É, gente, eu acho que não vai, vai ficar outra coisa pro outro vídeo. É, galera, não vai ter jeito, cara. A gente não vai poder ficar esperando tanto tempo. Olha Oi? Do, o que, que eles fizeram a cela. Do quê? Como assim? Olha do que, o que, que eles fizeram a cela aqui já. Ah, já tá a cela aí dentro já, cara. Não, do jacaré. Ah, do jacaré? Aí sim! Olha o Mega, cara. O Mega tá fazendo um regaço aí, cara. O Mega já pega os bichos, já sai de rolê, já não tá nem vendo. Tá nem vendo, cara. Ô, você é louco, velho? Então, galera, é o seguinte. Eu vou dar uma olhada aqui. Deixa eu ver como é que tá o Rafa aqui. Vou postar a corrida. É. Não, não dá nem nega. Deixa eu falar pro Rafa aqui. Aí. Deixa tu metralha. Eu tô escrevendo aqui. Tô escrevendo aqui. O que foi? Deu afundada no metralha. Cadê? Ah, mano. Deixa eu ver esse negócio aqui. Eu vou comer esse bronto aí, então. Só de raiva. Deixa eu ver aqui o que que... Vamos! Deixa eu ver aqui... Vou levar esse outro bronto pra lá. Aumentar o dano dele. Não, vou deixar esse aqui que é Não, claro, ele tem as frutinhas aí. Cadê o que era que tava comigo? É o que tem as frutinhas. Tá aí, tá aí. Ah, tá. Vem na pé pra base. Depois tu leva o coisa pra lá. Beleza. Ah, leva o jacaré aí, vai. Toma. Ah, só porque eu já tô no metade do caminho. Ah, leva o jacaré aí, vai. Galera, esse bloco vai demorar 3 horas, cara. 3 Olha horas. Olha aqui, tem uma cadeia aqui, ó. Sabe quantos narcóticos? De 27 a 95, dependendo da situação. Ah, eu vou voltar lá na base e já volto aqui. Ah, vai lá. Vai comer alguma coisa lá, que o seu mal é fome, cara. Não é nem pra comer que eu esqueci uma coisa lá na base, que eu tenho muito importante. É muito importante. Esqueceu como é que chama? Como é que chama aquele negócio lá? esqueci o nome, cara. Esqueci a... Como é que chama, cara? A jaula. Eu esqueci a jaulinha. É, a jaula. Um negócio muito importante. Deixa eu ver aqui. Porque o jacaré... Olha, o jacaré nada. Nossa, eu subi em cima da cabeça do Peter, cara. Olha que legal, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver qual base que tá agora. Deixa eu ver aqui como é que ele tá. Tá embrasado aqui, cara. Tá indo. Ó, põe comida nele para domar. Será? Ah, mano, esse bicho vai demorar demais, galera. Esse bicho vai demorar 3 horas. Não vai dar horas, nesse hein? Vídeo, não. Esse bicho aí a gente vai fazer o seguinte: a gente vai gravar ele domesticado. É por isso que o pessoal fala assim pra mim: Metralha, joga no oficial, no PVP. Cara, eu não tenho esse tempo aí, tá ligado? Imagina no PVP. Nossa, aqui cara. A gente já tá. Não tem jeito, não. Eu peço até desculpa pra galera, cara. Não tem jeito. Porque é o seguinte: no PVP, o que que acontece? A gente tá aqui, ó. Perigoso até neguinho vir e matar você. Mata o Bronto. Mata o Bronto, mata você e já era. E o tempo que você tem pra... Gente, já era. A gente vai ter que fazer um vídeo só demolindo as bases antigas. É, porque falar pra você, né? Olha só, beleza. Vamos cara. Limpar o mapa, porque a gente não é que nem essas pessoas que criam... Fazem base e não... É, polui o mapa, né? Polui o meio ambiente, tá ligado? Basicamente é isso. Que isso, cara? Me pegaram de piteiro? É o Rafa. O Rafa vai mostrar a base lá de farm. Então, galera, vai ficar pro próximo vídeo isso aí, próxima base. Vamos que vamos. Bagulho é louco, processo é lento, vou estar finalizando o vídeo. E eu tô falando, ah, o Bronto sumiu, morreu. Ha! Vamos lá, valeu. Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês e Mega. Um abração pra todo mundo e vocês já viram o que eu peguei aqui, né? Falou.